Pronto, pessoal, acabei aqui e eu terminei só essa parte aqui, ó. A outra parte eu não fiz, não. Mas no próximo episódio eu vou fazer a parte de dentro da casa do meu cachorro. É, ficou uma bosta. Ficou. Mas é o que eu vou fazer. Espero que tenham gostado. E veja os próximos episódios. E tchau.